Por favor, preciso da sua ajuda. A gente precisamos que você encontre as câmeras de segurança na Highline e bote para funcionar de novo. Estou usando elas como fonte de pesquisa para futuras audições. Quer dizer, não só para isso, mas eu pessoalmente adoro elas. E tem também essa coisa de fazer serviço público. Enfim, câmbio ou desligo. Por favor, não me machuca. Eu te dou tudo o que você quiser. Tudo. Tarde demais. É melhor ter alguma coisa boa aí, senão vou ficar...
Eu tô tão farto dele. Testar. Pegar tudo que eu mereço. Nova York não é a mesa. Ninguém dar em mim. Melhor acabar o...
Seu objetivo foi atualizado. Ativar caixa de força. Confirmado. Rede elétrica local online. Aqui é o Ali, da 89.8, seu ponto de encontro com a música. Estou falando com a Naomi? Sim. Quantos anos você tem, Naomi? 9 anos. Bom, Naomi, você é uma menina de sorte, porque se você... Ainda não parei de olhar. Os dados do objetivo foram atualizados. Ativar caixa de força secundária. Você merece isso. Ilusões da porra! Que alvo mais forte! Confirmado. Rede elétrica local online.
JTF não consegue fazer um giro. Bom trabalho, somos muito agradecidos. E preciso dizer que o nosso departamento de figurino tinha ótimas ideias de roupas de agente especial. Então, se quiser umas dicas, eu posso te dar. Eles acham mesmo que podem fazer essa... Os computadores já não são muito úteis agora. Do planeta só tinham uma legenda escrito: aqui há dragões. É um mistério. Ninguém sabe o que tem lá. Amor, está uma loucura, uma loucura. Como sobrevivi ao inverno antes de você aparecer, nem Deus sabe. Mas tenho um presentinho aqui pra você quando surgir uma oportunidade. Dá um pulinho aqui pra me ver. Quer dizer, nem meus filhos vêm. Então talvez você ache um tempinho.
serviço do Departamento de Saúde e Serviços Humanos, Estados Unidos. Não dá pra parar por aqui. Eu tô congelando feito picolé. Tédio é bom, né? Nós. Não é congelado nesse lugar. Gente, você parece cansado. Detesto ter que dizer pra você, mas temos um monte de coisas pra fazer aqui. Não esqueça que é melhor usar lã nesse tempo e não fibras sintéticas. Me deixaram cuidando dessa parte do rádio por causa do meu nervo ciático, mas pode contar comigo pra fornecer qualquer informação que precise. Amor, está uma loucura, uma loucura.
Como sobrevivi ao inverno antes de você aparecer, nem Deus sabe. Mas tenho um presentinho aqui pra você quando surgir uma oportunidade. Dá um pulinho aqui pra me ver. Quer dizer, nem meus filhos vêm. Então talvez você ache um tempinho. A gente tá enrolado, porque temos um problema. Tem alguém bagunçando as antenas e aposto que sabe como lidar com isso. A gente só serve como comida para os patos. E com tanta educação. Vê isso pro seu amor.
aí, cara. Me dá sua comida e vai embora. Um monte de cuzões fortemente armados por aqui. Não consigo parar de pensar no vídeo. Hora de foder uns malucos. Não tô mostrando. Vamos arrebentar umas cabeças? Atenção, mocinho! Cada vez mais sozinho. Sente o gosto disso aqui!
Hora de ler. Pra você. Se saiu muito bem, tá tudo funcionando agora. Queria que o Benny soubesse fazer essas coisas. Diz que ajuda da cera. Como posso ajudar? Tá, eu gostaria de informar o desaparecimento de uma pessoa, do meu irmão. Certo, senhora. Como ele se chama? Trevor, é Trevor Sloan. E quando e onde ele foi visto pela última vez? A gente tava no, Madison Square Garden, há 2 dias. Ele desapareceu na multidão e eu, esperei no correio, mas ele não apareceu. Eu não sei onde ele tá. E eu tô aqui sozinha.
Agente, os cremadores não param de atear fogo e não temos recursos para apagá-lo. Se não acabarmos com a produção de napalm logo, o bairro inteiro vai queimar até virar cinza. O lance é, a instalação de produção principal fica no meio do quartel-general deles. E é pra lá que você tá indo. Encontre o local, feche tudo. E garanta que eles nunca mais se recuperem. O que significa eliminar o chefão deles, Joe Ferro. Se escapar, ele começa tudo de novo. O lugar deve estar cheio de tanques de napalm e gasolina. Destrói do jeito que der todos os tanques que encontrar. Eu não quero os cremadores recuperando isso depois que terminar por aí. Já vimos o estrago que eles podem fazer. Dana, Brunet, quero que vocês levem os pessoas de vocês para vigiar o perímetro. Estou com um novo sentimento. Atenção, pessoal! Temos companhia!
Pare o que estão fazendo, matem esses filhos da puta! Armados, pronto para detonar. Saber, deu pra ver a explosão daqui.
Agora, é provável que tenha mais tanques de napalm no prédio. Cuida deles primeiro e depois vê o que dá pra fazer com o ferro. Os sinais indicam um eco nas proximidades. Finalmente, um dos tripulantes se voltou de ficar. Presta atenção no trabalho aí. Não vai ter que encontrar essa porra, né? O negócio é o seguinte, vamos recuar, vamos para a torre de observação e aguentar firme lá, entenderam? É lá que a gente vai segurar essa onda, e é lá que a gente vai fazer eles se arrependerem de ter mexido com a gente. Vai lá!
Só um segundo. Eu tenho que ir pra lá. Por que tanta demora, cacete? Foi mal. Rolou um problema nas correias do tanque. Eu acho que já tá tudo bem. Tava na hora, caralho. Sequência de detonação ativada. Eu devia saber que atear fogo no corpo faz mal para a saúde. Com ele fora do caminho e com a principal fonte deles desativada, vai ser mais fácil lidar com os crematores. Muita gente nas ruas vai ficar devendo a vida a você, sabendo ou não. Bom trabalho. Acho que tem alguém por aí. Tem alguma coisa errada.
Eu agradeço pelo que está fazendo. Queria ela fora eu mesma. Tem um ferro aqui com o seu nome. Minha família vai ficar segura aqui? Desculpa te incomodar. Vai ficar muito mais segura aqui do que lá fora.